Espiritismo, eu converso ter muito espiritismo. Agora bem, acho. Eu vou recortar este gajo completamente. Ai. Pensei que tinha acertado. Ai, o cara assiste, é assustante. Então, isto tem 35 e esta 28. Não, prefiro esta. Olha, o gajo deu-me isto. Mandava-me o sniper, só chegou. Era fixe, se ajudasse. Aí, ó, tem que despachar. Podia ter ido partir materiais. Ok, já teve aqui gente. Ah, tá ali um gajo. Ai, o caraças. Os impulsos ou não? Que bacana foi. Oh, o gajo está ali. Não fujas de mim, não fujas de mim. Come on. Estou a gozar com o jogo, estou a trollar muito, olha para isto.
Sim. Toma estas duas comuns para gastar. Teste, ok. Isso é fixe. Não há aqui nada, tipo escudos, nada. Impulsos, nada. É pá, preciso de recursos. Meu Deus. Ui, ok, esquece. Tiros, ah, é, ganhando porrada. O pessoal só dá um tirozinho.
Peraí, peraí. Posso ir ali matar um gajo. Por que eu acho que está um gajo neste arbusto? Outro gajo, porra, mata-se um outro. Preciso de escudo. Ia jurar que vi um gajo aqui. Onde é que é a máquina? Quickscope. Ok, tirei-lhe o suficiente para não me chatear. Ah, mais escudo. Ai, caralho.
Agora. Mas é pijá. Porra. Escudo grande, escudo grande. Ok, isto serve. Melhor que escudo grande, eu penso. Perfeito. Bom. Oi, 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 vai estar mesmo aqui. Shotgun verde fora do wind. Completamente. Tá frio. Ai, ai, este gajo seria engraçado. Posso? Dei higher. Oh meu Deus. That is very funny. Bem, se isto está dentro, vou ficar aqui.
What? O gajo morreu na Storm, mano. Aqui um gajo. Tá um gajo atrás de mim. Esta meio que cagado. Porra. Ai, ai, ai. Isto não tá assim tão alto. Vamos! Let's go! Let's go! Bem, tá feito. Ai, o caralho. Let's go.